E eu quero compartilhar uma palavra. Lá em Israel a gente escutou muitas mensagens, ensinos, lugares que a gente visitou, navegamos no Mar da Galileia, tivemos experiências maravilhosas com o Espírito Santo, Deus falou, mas eu quando cheguei em São Paulo, falei: Senhor, qual a palavra para o povo hoje? Aquela palavra fresquinha, aquela palavra que vem um encontro, que todos chegam muitas vezes até a mim e falam: pastor, parece que você escutou tudo o que eu estava, o que eu estava vivendo, sentindo, o que eu estava passando, parece que o Espírito contou tudo. Mas eu creio, amados, que é uma palavra que veio do trono, e Deus tocou muito no meu coração essa palavra. Você receba no seu coração e aplique na sua vida, porque eu creio que você nunca mais será o mesmo depois dessa palavra. Eu convido você a abrir a Bíblia em Isaías capítulo 57, verso 15, porque assim diz o alto, o sublime, que habita a eternidade, a qual tem o nome de santo, habito no alto e santo lugar, mas habito também com contrito e abatido de espírito, para vivificar o espírito dos abatidos e vivificar o coração dos contritos. O tema da mensagem: o Deus que te vê. Israel foi levado ao exílio por volta do ano de 722 a.C. pelo rei assírio, chamado Senaqueribe. E o pensamento do povo transitava na mente do povo que Deus tinha abandonado aquele povo, porque ele estava debaixo da subserviência dos assírios, debaixo de um jugo pesado, trabalhos forçados. E ele estava vivendo um momento, aquele povo que estava no cativeiro, Israel estava no cativeiro da Síria, e o povo estava sendo subjugado, estavam oprimidos, tristes, sem esperança, estavam magoados com Deus, decepcionados com Deus. Mas havia atitude distinta também no coração do povo. Uns se rebelavam com Deus, endureciam mais o coração por conta da luta, da carga pesada, daquele sentimento: estou longe da minha pátria, estou longe da casa do Senhor, estou numa nação, num cativeiro, oprimido, sem esperança, sem identidade mais. O outro grupo que estava lá também, passando o mesmo sofrimento, havia no coração arrependimento pelos seus pecados, porque Deus tinha levantado seus profetas, Jeremias, Isaías, falando: povo de Deus, se arrependa, Israel, senão vocês vão ser disciplinados num cativeiro. E o povo fazia o que era mal, idolatria, feitiçaria, buscavam adoração, adoravam a ídolos. E veio o juízo de Deus. E nesse contexto histórico, Deus levanta o seu profeta, chamado Isaías. Isaías significa Deus é salvação, trazendo uma palavra de exortação, mas uma palavra também de consolação, uma palavra de edificação, uma palavra de esperança. Eu vejo a primeira verdade aqui: Deus vivifica o espírito do abatido. O que significa? Deus quer dar uma nova vida, um novo fôlego, novo ânimo, uma nova, um renovo, uma esperança nova. Deus quer trazer uma força sobrenatural. Fala para o teu irmão: Deus quer trazer renovo para a sua vida. Deus quer trazer alegria ao seu coração. Irmãos, o profeta de Deus se levanta num momento, num contexto de sofrimento, mas ele tem uma palavra. Deus trouxe a disciplina, mas Deus tem um futuro maravilhoso para o povo de Deus. A Bíblia fala em Jeremias 29, verso 11,
Os planos que Deus tem para nós são planos de paz e não de mal, para vos dar um fim que desejais. Amados, os planos que Deus tem para você são planos de restauração, de restituição. Deus tem plano de trazer avivamento para a sua vida, meu querido. Porque muitas vezes nós abrimos brecha nas nossas vidas e sofremos consequências. E a Bíblia fala, não deis lugar ao diabo. Você está neste mundo, mas você não é desse mundo. Você está neste mundo para fazer a diferença, para viver uma vida cheia do Espírito Santo, para impactar as pessoas que estão ao seu redor, não com um discurso vazio, mas uma vida cheia do Espírito, cheia de Deus. E quando você está cheio de Deus, você está cheio do amor de Deus, porque a essência de Deus é amor. E quem tem amor não tem lugar para medo, não tem lugar para ansiedade, não tem lugar para tristeza, medo do futuro, porque, amados, o Deus da salvação habita na sua vida. Jesus Cristo de Nazaré, se Jesus significa Deus é salvação, você tem o Deus da salvação que habita em você, e Cristo significa ungido. O Senhor te ungiu para um propósito nesta terra, não para ficar cativo, não para ficar amarrado por conta de amarra, medo, insegurança, medo futuro, amarras que muitas vezes levam um crente cheio de potencial, capacidades tremendas, mas está amarrado por conta de síndrome disso, medo disso, insegurança, timidez, pessimismo, não consegue enxergar lá na frente que o Deus que te chamou, te escolheu no ventre materno e tem coisas excelentes para você. Então, amados, esta noite é noite de romper todas as barreiras emocionais, espirituais, e o Senhor quer levantar você neste tempo de crise, nesse tempo de crise existencial, nesse tempo de crise material. Deus quer levantar um povo cheio do Espírito Santo, que vai fazer do cativeiro um oásis. Irmãos, estive num lugar onde Davi se refugiou, deserto do Gede, e lá nesse deserto, a gente entrou num lugar tão maravilhoso, tão bacana, cheio, tinha cachoeiras, um lugar, era um oásis, um lugar tão maravilhoso, onde Davi se escondia quando estava sendo perseguido por Saul. E naquele lugar a Bíblia descreve Davi citando salmos, as cabras, a gente via aquelas cabras que chegavam até nós, e a gente via lá cachoeiras, cavernas onde Davi se escondeu. Irmãos, o que o Senhor quer falar para mim e para você? Que Deus tem refrigério para a sua alma, Deus tem plano de restauração, de restituição. Talvez você está vivendo um momento de abalo, mas hoje o Senhor fala para mim, para você, Deus quer trazer restauração, arrependimento, Deus quer trazer nova vida. Então não endureça o coração, irmãos. Eu percebo que muitas vezes quando a gente passa por luta, muitos ficam com o coração embrutecidos. Ah, não quero vir para a igreja. Ah, eu não quero orar. Ah, estou magoado com Deus, e fica com o coração duro. Aí padece mais ainda. Mas tem outro tipo de pessoa que se arrepende. Deus, me perdoa os meus pecados, Senhor. Eu tenho me afastado do Senhor, não tenho orado, não tenho lido a palavra, eu não tenho, Senhor, participado nos cultos. Senhor, me perdoa, eu tenho aberto as portas, tenho aberto avenidas para o inimigo entrar, eu tenho pecado, mas Senhor, me arrependo. Deus quer que haja contrição no meio do povo de Deus, porque Deus quer restaurar o seu povo, mas o primeiro passo da restauração é arrependimento, e sem arrependimento não há restauração. Então, amados, receba esta palavra. Isaías capítulo 40, verso 27, fala assim: Por que dizes, ó Jacó, e falas, ó Israel, meu caminho está encoberto ao Senhor, meu juízo passa desapercebido ao meu Deus? Aqui é a oração de cada um de nós: Senhor,
O Senhor não está ouvindo as minhas orações? O Senhor não está vendo que estou sendo perseguido, estou passando um momento de aflição, de perda, de dor? E Deus fala assim: pensas tu, ó Jacó, pensas tu, Maria, pensas tu, Flávia, Isabel, Fernanda, minha esposa Mariana, pensa que não estou vendo a tua oração? Irmãos, Deus conhece a nossa luta, a nossa dor, nosso sofrimento, nossa ansiedade. Pensa que Deus não está vendo, pensa você que Deus não está sendo tocado pelo teu sofrimento. Você que é pai, você atende às necessidades dos teus filhos. Deus conhece e Deus não vê a hora de atender as tuas necessidades. Mas meu querido, se quebrante diante do Senhor, se humilhe diante do Senhor. Quando um filho está rebelde, o que acontece? O pai e a mãe endurecem. Mas quando o filho fala: mãe, pai, me perdoe, me desculpe, pisei na bola, aí o pai e a mãe fica com o coração mole e exerce o favor para o filho. Meu querido, se humilhe diante da potente mão de Deus, que Ele, o Senhor, o Deus dos exércitos, que é o Deus conosco, o Deus presente, é um Deus que está no alto, sublime trono, mas é um Deus que se inclina, é um Deus que interage, é um Deus que sofre as nossas lutas, é um Deus que não vê a hora de te abençoar. Mas saiba que Deus quer levantar um povo com um coração arrependido, um coração contrito, que se quebranta e reconhece: eu preciso de Deus, porque o mundo, ele é encantador, que adianta o homem ganhar o mundo todo e perder a sua alma? Mas quando você se volta ao Senhor, se arrepende dos seus pecados, Deus te levanta para ser honrado nesta terra. Meu querido, os planos que Deus tem para você, ainda esse ano, são planos excelentes. Você pode aplaudir o Senhor? Planos excelentes. Em Marcos capítulo 5, verso 32, fala assim que uma mulher com fluxo de sangue, que estava fadado à morte, aquela mulher estava numa anemia profunda, já vendo a morte, não tinha mais esperança. Os médicos desenganaram, gastou tudo na medicina, mas ela soube que Jesus ia passar pelo caminho, e no coração dela, ela colocou no seu coração: eu vou entrar no meio dessa multidão, eu vou tocar nas vestes de Jesus, e eu vou receber a minha cura, eu vou tocar nele, eu vou pegar o meu milagre. E aquela mulher não colocou, não pensou nos obstáculos, a multidão, a dificuldade, estava só, não havia ninguém para ajudar ela. Porque, meu amado, quando a gente está no sofrimento, você olha para a direita, olha para a esquerda, você não vê ninguém quase para te ajudar, parece que você está leproso. Mas saiba que há um verdadeiro amigo que entra em cena quando todos saem. Esse amigo é Jesus, o Filho do Deus vivo, que diz: vinde a mim todos que estão cansados, sobrecarregados, que eu tenho alívio. E aquela mulher, com todo esforço, e ela sabia: se eu não tocar, se eu não receber o meu milagre, eu já não tenho mais esperança de futuro. E ela conseguiu, com todo esforço, tocou em Jesus, e saiu de Jesus poder, virtude. Instantaneamente aquela mulher foi curada, e Jesus para aquela caminhada que ele estava fazendo na casa de Jairo e diz: quem me tocou? E os discípulos ficaram até impacientes, porque ele dizia: mestre, é óbvio, todo mundo está te tocando, a multidão te aperta, quem me tocou? E Jesus fala: mas alguém me tocou, que saiu de mim poder, virtude, unção. E de repente uma mulher trêmula, porque ela estava com medo de ser apedrejada, porque uma pessoa que tem fluxo de sangue é considerada uma pessoa maldita, e é uma pessoa que não pode se aproximar das pessoas, porque ela era considerada como uma leprosa, impura pela religião, ela não podia se aproximar de ninguém. Mas ela rompeu
rompeu pela fé todas as barreiras, e pela fé ela recebeu o seu milagre, e recebeu da parte de Jesus uma palavra tão maravilhosa. Jesus vai até ela, se dirige até ela e diz: mulher. Gente, essa palavra mulher, a gente não tem ideia, porque no hebraico é uma palavra de honra. Um rabi se dirigir a uma mulher, porque um rabi jamais poderia se dirigir a uma mulher. É tanta barreira, tanto preconceito, mas Jesus se dirige até aquela mulher que cheirava mal, porque ela estava com aquele problema de fluxo de sangue, pobre, na miséria, e Jesus se dirige até ela e fala: mulher, grande é a tua fé, grande é a tua fé. Olha que elogio, olha que honra, porque Jesus estava numa caminhada, a qualquer momento iria morrer a filha de Jairo, mas Jesus, Ele, sendo Deus, se fez carne e habitou entre nós, e se compadeceu com os pobres, com os necessitados, com ricos, com todas as classes sociais. Jesus não fez acepção, mas Ele viu um coração contrito, um coração arrependido, porque era uma pecadora, mas aquela pecadora sofredora se dirigiu a Jesus com fé: eu quero o meu milagre, eu quero o meu milagre. E saiu da presença do Senhor com o seu milagre. Meu irmão, você crê que você vai sair daqui hoje com o seu milagre? Porque o Senhor que está no alto, sublime trono, é um Deus transcendente, é um Deus todo-poderoso, que controla o universo, que controla os meteoros, que chama as estrelas nome por nome. Isaías 40, verso 26. Ele conhece a tua dor, a tua necessidade. Por que andas ansioso, ó Jacó, ó Manuela, Rodney, pastor Rodney? Por que te perturba? Por que se fica ansioso, perde noite de sono? O Deus que criou o céu e a terra é um Deus presente, o Deus Emmanuel, o Deus que mandou seu único filho, que é o teu intercessor, que intercede por você, clama por você e que tem um livramento para você. Então, aquietai-vos, sabei que o Senhor está no trono, mas é um Deus presente, Deus Emmanuel. Sabe o que significa Emmanuel? Deus conosco, Deus conosco. Meu querido, para de viver no deserto, entre no oásis. O centro da vontade de Deus é o melhor lugar que você pode estar, na presença do Senhor. Eu vejo aqui, amado, a segunda verdade: Deus quer vivificar o coração do contrito. O que significa vivificar o coração do contrito? Significa, Deus quer trazer ânimo, Deus quer trazer uma nova oportunidade, Deus quer trazer restauração. Amados, houve um momento na Bíblia, em João capítulo 10, 31, que uma mulher foi pega em flagrante adultério, segundo a lei tinha que ser apedrejada, e os religiosos estavam esperando aquela cena de ver o que Jesus iria fazer, porque segundo a lei, aquela mulher foi pega em flagrante adultério e tinha que ser apedrejada. E Jesus se depara diante de uma situação que ele percebeu a maldade do coração daqueles religiosos, que conhecia a lei, mas não conhecia a misericórdia, o favor de Deus. E Jesus fica em silêncio, depois ele fala: se alguém não tem nenhum pecado, seja o primeiro a lançar as pedras contra esta mulher. Desde os mais velhos aos mais jovens começaram a soltar as pedras e ir embora. De repente estava
Jesus diante daquela mulher, o único que poderia jogar a pedra naquela mulher, porque em Jesus não havia nenhum pecado. E Jesus é advogado e é juiz. Mulher, onde estão os teus acusadores? Ela estava com a cabeça baixa, esperando as pedradas, e olha, não estou vendo nenhum. Mulher, vá em paz. Vá e não peques mais. E aquela mulher se levantou, recebeu o perdão de Deus e saiu da presença de Jesus justificada. Uma nova vida, com uma nova vida. E a sua mentalidade transformada. Porque o Deus Criador do céu e da terra, agora, em forma de homem, chega diante de uma mulher que merecia ser apedrejada segundo a lei. Absolve, perdoa, abençoa, dá uma nova identidade e faz de uma pecadora uma mulher santa, e faz de uma mulher que estava fadada à morte. Jesus levanta com honra: mulher, eu te perdoo, vá em paz, mas não peques mais. Queridos, Deus é um Deus de oportunidade. Não importa o que você fez, o que importa é que Deus, Ele dá oportunidade. Deus te ajuda, e Deus te tira do fundo do buraco, e Deus te coloca para estar por cima e não por cauda, para estar por cabeça e não por baixo. Deus olha para você e fala assim: você errou, você falhou, você pecou, mas vá, mas não peque mais, porque eu tenho um futuro maravilhoso para você. Caminhe e você verá o que eu tenho para você, são coisas maravilhosas. Porque o diabo vem para roubar, matar e destruir, ele arma ciladas, mas Jesus quebrou aquela armadilha, Jesus quebrou aquela situação, que aquela mulher estava para ser apedrejada. Uma palavra de Jesus foi suficiente para absolver aquela mulher da morte. E saiba, meu querido, Jesus é o teu intercessor entre Deus e o homem. Jesus está intercedendo por você, meu querido. Jesus, quando você não tiver nenhuma força, Jesus intercede por você, meu querido. Que você levanta a cabeça, que você diga: Senhor, esse ano estava difícil, mas eu declaro, estava, mas hoje começa um novo tempo, porque eu não vou ficar mais debaixo de amarra, debaixo de cadeia, debaixo de jugo do diabo, no nome de Jesus. Eu vejo também a terceira verdade: Deus tem um plano de restauração. O verso 18: Deus toma a iniciativa e promete uma plena restauração para o seu povo. Irmãos, é Deus que toma a iniciativa. Muitas vezes a gente demora para tomar a iniciativa. Deus já tomou a sua iniciativa lá quando Adão e Eva pecou. E Deus lá no passado já entregou o seu único filho para morrer lá na cruz, para que você seja salvo. Então, meu querido, saiba que Deus já tomou iniciativa, Deus já se levantou para agir ao teu favor, mas hoje o Senhor fala para mim e para você, que você já comece a já dar o brado de vitória, já comece hoje a pisar na cabeça do diabo, e não espere as coisas acontecer, já comece a agir por fé. Porque o justo viverá pela fé, não anda por sentimento, ele não anda por vista, mas ele crê. Está escrito e na palavra do Senhor: eu creio, Deus é fiel. A Bíblia fala: aqueles que esperam no Senhor, Isaías 40, verso 31, o Senhor promete: renovarei vossas forças, para que subam alto como águias, e corram e não se cansem,
e caminhem, não se fadiguem, os que esperam, os que confiam no Senhor. Deus tem renovação, Deus tem um novo ânimo, Deus tem restituição. Então confia no Senhor, espera no Senhor e creia que o melhor de Deus já chegou para você, que é Jesus Cristo de Nazaré. Ele morreu na cruz e ressuscitou e está do seu lado. Está junto de você, estarei convosco todos os dias. Muitas vezes a gente está dirigindo nosso carro, estamos lá triste com o marido, com a esposa, com o filho, com o patrão. Queridos, a Bíblia fala que o Senhor está conosco todos os dias. Ele é o meu pastor e nada me faltará. E quando você começa a absorver a palavra, quando você começa a lembrar das promessas de Deus, você vai dizer: Satanás, cai fora, pensamentos malignos, pensamentos tóxicos, sai da minha vida. Eu creio que o meu Redentor vive e que os planos que Deus tem para a minha vida vão ser concretizados esse ano, vão ser concretizados na minha família, vão ser concretizados nos meus negócios, porque o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Então, meu querido, Deus quer encher o teu coração com promessas, que você viva as promessas, pratique as promessas, pratique os princípios do Senhor, porque Deus tem caráter. Deus não é homem para que minta. Se Ele prometeu, Ele vai cumprir. Que você possa dizer, como disse um grande pregador: eu sou o que a Bíblia diz que eu sou, eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho, eu sou mais do que vencedor, eu sou filho amado do Senhor, eu tenho o Espírito Santo de Deus, eu posso todas as coisas porque Deus me fortalece e o Senhor é o meu provedor, é o meu amado, é o meu amado. Quando você começa a liberar, o teu sentimento pode dizer: seu hipócrita, olha a tua dívida, olha o teu problemão, olha o teu passado. Você diga: Satanás, eu estou olhando para o autor e consumador da minha fé, eu estou olhando para Jesus. Ele não está na cruz, Ele não está no sepulcro, Ele ressuscitou. Eu creio que Ele começou uma boa obra e vai completar na minha vida. Você pode vir por um caminho, mas você vai fugir por 7 caminhos, porque eu não mais compactuo contigo. O Senhor me arrancou do império das trevas e eu sou livre. Não estou no cativeiro, eu estou neste mundo, mas estou aqui para ditar as regras, porque eu sigo as regras do trono de Deus, o reino de Deus, e eu vou manifestar o reino de Deus na terra, porque o Senhor me confiou poder, autoridade, ousadia para botar o diabo para correr e estabelecer o reino de Deus aonde há trevas. Aquele lugar virá luz, porque eu levo a presença de Deus, eu levo a glória de Deus. Irmãos, você vai fazer um ambiente, é você que vai mudar a atmosfera, é com atitude de fé, de ousadia, de esperança, de confiança, que o Deus que chamou o profeta Isaías te chamou. Ide por todo o mundo, os sinais seguirão os que creem. A unção do Espírito Santo de Deus não é por medida, é uma unção sem medida, para você fazer as obras de Jesus e fazer coisas maiores. Então, meu querido, não deixe o inimigo limitar você, você pode voar como uma águia, assim diz o Senhor para você, meu querido. Salmo 113, verso 5: quem é como o Senhor nosso Deus, que habita nas alturas, a qual se inclina para ver o que está no céu e na terra, e levanta o pobre do pó, do monturo, levanta o necessitado para fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Quem é como o nosso Deus, que habita nas alturas, o qual se inclina para ver o que está no céu e na terra, e levanta o pobre do pó, do monturo, levanta o necessitado para fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Você pode aplaudir o Senhor.
Ontem estivemos no tanque de Betesda, lugar onde um coxo ficou à espera de 38 anos, à espera do milagre, porque segundo a tradição, uma vez por ano um anjo descia e mexia aquele poço, e quando havia uma mexida diferente, ele sabia, o anjo tocou de uma maneira, e quem entrasse o primeiro naquele tanque era curado de qualquer enfermidade. E aquele homem, quando esboçava reação para se jogar no poço, algum espertinho furava a fila. Só naquele tempo, que hoje aqui não acontece, né? Furar a fila. Irmãos, e aquele homem, 38 anos à espera do milagre, quando tentava se jogar, era coxo, algum espertinho entrava na frente e recebia o milagre, e ele, puxa, Senhor, não tem uma alma caridosa, mas um dia, e aquele lugar chama Porta das Ovelhas ou Porta dos Leões, era um lugar que ficava as ovelhas, que era separada para o sacrifício do templo. Era um lugar fedido, era um lugar que tinha muitos doentes, leprosos, pessoas que estavam à espera daquele milagre, e os religiosos passavam rapidinho, porque aquele lugar era um lugar como se fosse um lugar miserável, um lugar de morte, lugar de luto, e eles não entravam lá. Mas o Rei da Glória um dia entrou naquele lugar fedido, cheio de gente miseráveis, e o Rei da Glória foi aquele homem e disse assim: queres ser curado? Senhor, não tem ninguém que se disponha a me lançar no poço quando a água é mexida. Homem, olha para mim, quer ser curado? E quando Jesus fala esta palavra, existe uma palavra no grego, significa salvação, significa cura do corpo, da alma e do espírito, porque Jesus não faz nada meia sola, Ele faz a obra completa. Imagina o emocional daquele homem, maldições, pecados, quer ser completo, quer ter a bênção completa, quer, levanta e anda, e vai para sua casa. E aquele homem tomou posse da palavra de Jesus, se levantou, recebeu pernas restauradas, e foi agradecendo a Deus pelo milagre. Irmãos, esse é o nosso Deus, que se inclina, que vai aonde está o miserável, o necessitado, o pecador. Jesus se compadece, Jesus é o mais interessado na tua vitória. Ele tem iniciativa. Aquele homem estava esperando no poço. Muitas pessoas estão esperando pela religião. A religião muitas vezes beneficia o que dá mais. O primeiro lugar é para aquele bacana. Na sinagoga, os que sentavam na frente eram os banqueiros, eram os que mais ajudavam a sinagoga. Irmãos, Deus não faz exceção de pessoas, o homem faz, a religião faz. E as pessoas estavam focadas no poço, mas de repente veio o Rei da Glória, o Senhor do Senhor. Homem, você quer ser curado? Irmãos, a despeito da tua pequena fé, Deus é um Deus de misericórdia. Deus tem iniciativa de ir ao encontro de você, encontro de mim. Quer ser inteiro? Você quer a bênção parcial ou quer a bênção total? Porque, amado, Deus quer que você receba a cura, mas receba o Deus da cura. Porque o Deus da cura vai mudar a sua vida, vai mudar o teu destino, vai mudar a tua história, mas você tem que entregar e dizer: Senhor, cumpra em mim o teu querer, teu efetuar, segundo a tua perfeita vontade, porque Deus vai te levantar para você ser um instrumento de bênção, para sarar essa terra, para abençoar essa terra. Onde você botar a planta dos teus pés, o lugar vai ser abençoado. Aquele lugar que era amaldiçoado, que não nascia nada, vai começar a nascer, porque, amados, a bênção está sobre a sua vida.
E Deus quer levantar pessoas com essa mentalidade. Eu termino esta palavra dizendo: nesse tempo de espera, permaneça firme na fé, olhando para Jesus. Santifique a sua vida e creia que o melhor de Deus está chegando na sua vida. Está chegando na sua vida.